A diretoria da Abra e toda a equipe desejam a todos os nossos associados, colaboradores e patrocinadores um feliz Natal e um próspero 2019. Nossas expectativas vão muito além do otimismo, torcendo, claro, por um Brasil melhor. Estão pautadas no planejamento da associação, que vai colocar em prática ações cada vez mais assertivas, com um trabalho técnico e de gestão com eficiência, para impulsionar o setor e ajudar em todas as frentes necessárias para o desenvolvimento das diversas atividades que envolvem a reciclagem animal no Brasil. O foco está no destravamento dos obstáculos que dificultam o trabalho das indústrias e na pavimentação de um caminho direto para a abertura de novos mercados e o uso de estratégias que vão garantir cada vez mais o reconhecimento da sociedade pela geração de emprego, de renda e da sustentabilidade da cadeia da carne brasileira. Boas festas!